pacote, eu já ia pro pacote. Aê, molequinho! Tá, tá! Não, o Luigi, ele quer jogar Fortnite. Eu também. Ah, não. Tá bom. Não. Como assim, Edu? Não sou eu que tá falando Edu, não. Ah, eu acabei de falar, então eu sou quem tá falando. Abelha. Ah, de manhã, Lorelina, olha lá. Cara, eu vou ver mesmo se é o prisioneiro, a skin da queda de neve. Eu tô até gravando um vídeo agora que vai revelar quem é a skin da queda de neve, a skin secreta. Porque só falta o desafio semanal, e esse desafio semanal será feito agora. Então, na hora que marcar que eu fiz o desafio, eu vou sair do jogo. Cindeiro, Irone. Acabou de falar. Ó, vocês podem ver aqui, né? Queda de neve, 59 desafios e vamos revelar quem é essa skin aí. Ô Luiz, vem jogar. Cara, porque eu tô gravando agora, pera aí, é porque esse vídeo aqui vai ser emocionante. Porque a gente vai revelar quem é essa skin, né? Da queda de neve. Eu acho que a maioria das pessoas já sabem. Ele tá gravando o vídeo. Ai, aí eu só tenho que dançar em cima dessa cabeça.